Olá, amigos! Vamos abrir o presente? Sim! São ovos surpresa coloridos! Uau! Querem abrir? Sim! É um ovo vermelho. Vamos abrir? Sim! Abre. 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 Surpresa! Esse é o galo Bartolinho. Galo Bartolinho. Vermelho. Bartolinho. Não, Bartolinho, esse é um pato! Bartolinho. Galo Bartolinho, vermelho! Segundo ovo! Este é um ovo amarelo! Vamos abrir! Sim! Abre! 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 Surpresa! Este é o pica-pau! Pica-pau amarelo! Lá vem a galinha cacarejando. E atrás dela vem o galo o tempo todo resmungando. És um galo bigotudo, mentiroso e gorduchão. Sou o galo mais valente, mais amigo e bonitão. Cacarejos e resmungos daqui pra lá. Ui, que bagunça no galinheiro. Que alvoroçada a vizinhança está. Pica-pau amarelo. Último ovo. Este é um ovo preto. Vamos abrir? Sim! Abre. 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 Surpresa! Este é o papagaio Pepe. Papagaio Pepe, preto. Em sua cabeça tem uma crista grande. Despenteado ele vai. E recebeu de presente aquele grande pente pra poder se pentear. Papagaio Pepe, preto! Foi muito bom brincar com vocês! Até breve! Até breve! Via, oi, oi, oi. Boquinha, uou. O bezerro, quá, quá, quá. O pato, au. O cachorro.